E aí? Bom dia, pessoal. Uai, tô na Feira de Gado de Itabira, Pernambuco. Vamos começar aqui. Os carrinhos, carroças, carro. Beleza? Olha só o que temos pra hoje. Olha. Isso daqui é larga, viu, pessoal? Vê aí, ó. Aí é larga. Acho que ela foi feita tem um tempo, viu? Olha aí, ó. Parafusada. Beleza? É isso aí, pessoal. Pessoal, curta, compartilhe, inscreva-se, beleza? Tô só mostrando porque o dono não tá aqui. E aí? Olha. É isso aí. Vamos pra próxima aqui. Olha aí. Já. Aí, é boa, viu? Então, vai. Valeu. Olha, com a motela aí, não entrega. Não pode ela para guardar aqui o regatinho. Falando aí, 1.500. 1.500. Olha, pessoal. É isso aí. Curta, compartilhe. Beleza? Olha aí. É isso aí. Vamos pro próximo aqui. Carrinho de carneiro aí. Olha. A canga tá muito. Aí sim, viu, pessoal? É. Olha, pessoal, é quanto era? 500. Olha, pessoal, 500 aqui, viu? Que é 500. Beleza, pessoal? Isso aí, curta, compartilhe, inscreva-se no canal, joinha. Deixa o telefone. É 87 DDD 996 31. É isso aí, pessoal. Fala aí com o Elton, viu? Olha aí. Isso aí. E vamos pros próximos, viu, pessoal? Olha. Também faz canga, pessoal. Olha. Será que é boa? Olha. Aí sim, viu? Peça menor aqui. Vamos lá. Ó, pessoal, tem mais dois aqui pra mostrar pra vocês, ó. Carrinho de carneiro e a carroça, pessoal. Olha como essa carroça é bonita, pessoal. Olha. Olha como é bonita. Parafusada, pessoal, vê aí, ó. Olha. Esse parafuso novo. Ainda tem os riscos aqui do lápis. Beleza, pessoal? Olha aí, ó. O pneu. Agora vamos pro carrinho, pessoal. O carrinho de carneiro aqui. Olha só. O mesmo sistema também, pessoal. Piscado ainda.
pneuzinhos aí, então, parafusado. Beleza? É isso aí. E vamos lá, pessoal. Olha aí, pessoal. Olha aí, tem esse carro aqui também, olha, veja aí. Ele também, pessoal, é recém-feito, olha. Ainda tá com aquelas raspinhas do... O negócio que fez ele, olha. Isso ainda tem madeira aí, pessoal, olha. Raspo de madeira aí, ó. Beleza? Olha o eixo. Beleza? É isso aí, curta e compartilhe. Olha aí, ó. Aí sim. E vamos lá, pessoal. Pessoal, tem mais essa carroça aqui para mostrar para vocês, olha só. Olha aí, olha. Beleza? Tudo parafusado, a mesma coisa, pessoal, do outro, olha. Ainda tem o raspo da madeira aqui, indicando que ele foi recém-feito, certo? Olha aí, ó. Beleza? Olha aí. Raspo de madeira, olha. Isso. Olha aí. Beleza? É isso aí, curta e compartilhe. E agora, pessoal, uma palavrinha da Agrotec. Vejam aí. Olá, meus amigos, nós estamos aqui na Fazenda Cajueiro do nosso amigo Jailson da Ina Rações e com parceria Agrotec Solar, Engenheiro Solar, instalando mais um kit solar de bombeamento. Uma placa solar de 460 watts com bomba de 450. Perfeito funcionamento, profundidade de 30 metros. Vazão estimada 1.500 litros. Vamos fazer o teste caseiro aqui em uma... de um recipiente para ver a realidade. Nosso amigo Jair, o que é que diz aí da solução para o homem do campo? Ótimo, parabéns a vocês, parabéns à tecnologia, né? Isso aí é o futuro. Parabéns a todos. E o rapaz aí, o que é que diz aí? O homem que é o homem? Galera, que é algo, algo é boa! Siga nossas redes sociais, agrotec.solar, TG Solar. Forte abraço. Aí, pessoal, estou aqui na Feira do Gado da cidade de Tabira, Pernambuco. Beleza? Essa é a parte dos acessórios, beleza? Olha aí, ó. Vamos começar aqui a pesquisa, beleza? Olha aí. Estou aqui, meu amigo Genesi, vendendo o melhor queijo de manteiga do Brasil. Você que vem à Feira do Gado aqui de Tabira, aqui. Segue aí o canal, não deixe de vir aqui para comprar o melhor queijo que você quer levar para casa. Eu não vou descobrir aqui porque tá uma poeirinha mesmo, mas tá aqui. Nós temos, ó, isso aqui também é queijo de manteiga. Queijo de manteiga da Fazenda JS, esse potinho, que ele custa R$44. Queijo diferenciado, que é o queijo de manteiga puro, originalzinho. Nós temos queijo do Rio Grande do Norte, lá de Jucurutu, queijo excelente, R$35 o quilo, nosso amigo quieto. Temos a manteiga de gado da JS, R$23, pura, originalzinha, sem química. Temos o famoso doce de manteiga feito com pouco açúcar, da JS, R$12, 500 gramas. Estamos aqui todas as quarta-feiras, minha esposa fica lá na Feira da Fruta, vendendo o melhor queijo da região. Temos também, no sábado, a gente está indo para a Feira de Afogados da Ingazeira, lá na Feira da Fruta, no sentido da farmácia do município. Se nos encontra lá, vá lá comprar o melhor queijo. Também nas redes sociais, aí nos siga, Fazenda JS. Você vai ver o manejo de uma pequena fazenda, como é que funciona. Viu? Que é uma dica importante. Segue lá, Fazenda JS, você vai ver lá meus vídeos. É
eu ensinando passo a passo como se deve tocar uma fazenda para frente. Meu telefone permanece o mesmo, 087-99-25-9005, fala com o JJS. Um abraço para todos que acompanham o canal. E aí, pessoal, os produtos do Amauri da ração, beleza? Olha aí, ó. Pessoal, ele dispõe de sacos de alumínio para silagem, certo? É o senhor ali de... Olha aí, pessoal. Beleza? Tem vários produtos aí. Tem sacos de açúcar, como vocês estão vendo aí. Beleza? Aqui, ó. Isso aí é miojo. Miojo aqui, ó. Ação boa aqui, ó. Olha aí. É miojo aí. Saco de 30 quilos. Ok. Valeu, Amorim. Valeu, Pedro. Olha aí. Isso aí, pessoal. Olha aí, pessoal. O Amauri também dispõe desses palitos, pessoal. São incensos pesticidas aí. Contém 30 palitos nessa caixa, ok? Dá para o mês inteiro, certo? Super eficiente, não polui o ar, certo? E não é tóxico, beleza? Olha aí, ó. Ele também vende emborrachados para piso de caminhão, ok, pessoal? E entre outros acessórios também, viu, pessoal? Aqui no momento aqui ele está com os miojos, beleza? Esse recipiente e tá com os sacos de alumínio aqui, viu, pessoal? Aqui são tamanho grande, é a Amauri. Tamanho grande esses aqui? É, esse aqui é grande. Aqui tem mais grosso, esse saco diferente. Olha aí, pessoal. É um material bem grosso. O pessoal tá usando hoje para botar milho, pra armazenar o milho. Olha. É bem diferente. Isso aí é. Mais grosso, entendeu? E aí? É isso aí. Olha. Material de primeira aqui. Ele tem os forros por dentro. É forrado, viu, pessoal? Olha. Tanto ele serve para colocar milho quanto colocar a ração, assim lá. Ok. Contato: 879-8833-7848. Ok, valeu. É isso aí, pessoal. Curta, compartilhe e vamos lá. Pessoal, olha, aqui é os produtos do seu Zé Félix, viu, pessoal? Vê aí. Motores novos e usados, viu? Seu Zé Félix, ele é lá de Tavares. Olha aí. Olha os produtos. Bora, macho. Vai, Zé Félix. Olha. Acaba que Zé é novo e usado. Aqui. Novo e usado, viu, pessoal? Tem ciladeira, tem forrageira, tem marca de palma. Tem uma Devito também que vai vender. Tem motor adesivo, tem tudo. Devito também? Olha aí. Também tá pra vender, viu, pessoal? A Devito. Olha aí, ó. Mandou filmar, tô filmando. Olha aí. Chegou. Beleza? Cabine dupla, certo? Olha. É isso aí. Vamos lá. Olha. José Félix, pode falar seu número, por favor? É 041-83-999-33-6433. Ok. Vai lá com o Zé Félix, não viu usado. Pessoal, tô aqui, ó, na barraca do Hugo. Olha aí, ó. Vê aí, pessoal, os produtos do Hugo. Vários acessórios aqui, pessoal, de montaria, cordas, chapéu do vaqueiro, pessoal. Olha, tem arreios, tem o gibão ali, tudo ali que o vaqueiro precisa. Olha lá. Beleza, pessoal? Olha. 1,5 daquela da roseta pequena. Olha os produtos. É, daquela da Roseta. Tem sela, viu, pessoal? Eu acho que ele vai amanhã, eu ligo pra você hoje. Tem coxa ali, viu? Ó, aqueles dois carrinhos ali, ó, pertence aí, a ele. Beleza? Fora. Olha aí, ó. Aí de noite eu ligo alguma coisa. Beleza, pessoal? Vejam aí os produtos. Viu? Olha. Valeu. Botas de todos os tamanhos. É. E aí, sim, meu patrão. É, pode me informar alguns preços aí de alguns produtos? Olha, assim, aqui o gibão completo fica de 1.400. 1.400, né? Bota mineira de R$50. Aqui, pessoal. É. Olha. Os 39 ferrugem de 70. 70, viu, mano? Chapéu assim, 70. Esse de campo aí, barrado, fica de 160. Olha. Aí os conjuntos ali de cima peitoral fica de 120. Loro Strip também, o conjunto é 120. Olha. Loro pesado. Beleza. Vê aí, pessoal. Olha, aí são os produtos. E as células? Células
sela a partir de 350, Jessi. Uhum. 400, 500, 600. Tem o Chucai lá? Não, vem não, Jessi, ainda não. Vem não, né? Ainda não. É isso aí. Aí estão os produtos, né? Contato? 91-71-2861. Ok. Isso aí, valeu. Caso esteja interessado, pessoal, é só entrar em contato. E vamos lá, pessoal. Bem, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Sou o Genesi do canal Genesi Titânico, encerrando. Beleza? Forte abraço, pessoal. Até mais e fui.